Tudo bem? Hoje eu vou levar vocês comigo para caminhar um pouquinho aqui nas ruas do Japão, ali onde eu moro. Acabando de sair agora, acho que é 4:08. Deixa eu colocar minha luva aqui que tá frio. Então vou levando vocês na minha caminhada do dia. Essa semana, hoje é dia 27. Essa semana eu tô com 34 semanas e vou falar, viu? A coisa não tá fácil, não. Moro num lugar que não tem nada. Tá vendo aquela lhama lá? Aquela montanha, que engraçada. Eu brincava com meu filho que ela parecia um peito. Mas do outro lado, vindo do outro lado, né? Vindo em sentido dali, ela parece um formato de um peito, mas daqui é um pouco diferente. Vou ver se eu tento subir por ali, eu mando um pouquinho lá por lá, porque eu adoro andar no meio do mato, no meio da floresta, né? Então, como eu tava dizendo, 34 semanas, fui no médico de sábado e já tá me preparando pro parto, assim, tipo, vendo o coraçãozinho da Sara, se o batimento dela tá bom. E vendo se ela mexe bastante. Agora tem que ficar contando. Contando quantas horas que ela. Não. Em 10 movimento. Quantos? Eu não entendi muito bem, mas é que falou que 10 vezes. Jukai number. Ai, eu não sei traduzir isso em português, gente. Só sei. Jukai number. Pra mexer 10 vezes. Ela se mexendo 10 vezes. Quantos minutos leva? Acho que é isso. Ai, eu não consegui marcar lá, não, hein? Ainda não marquei. Nem de sábado, nem de domingo. Ah, e nem de hoje, segunda. Eu tô afogante assim por causa. Ai, só um pouquinho que anda. Eu fico desse jeito, vou atravessar a rua, não vem cá. Na verdade é que a gente tem que atravessar na rua de. Lá na frente, lá, ó, de pedestre. Se a polícia pega a gente atravessando fora, eles param muito vezes e. Às vezes é multado, às vezes é só reclamação mesmo. Tá vendo que eu moro bem pertinho do matinho aqui? Da floresta ali, mas eu adoro morar aqui, eu nunca fui pra essa rua, não sei se dá pra ir, não vou não, é o reto aqui que eu conheço. Então, como tava falando do sintoma dessa semana, que na verdade na 33 semana tava bem ruim, a 34, gente, cada dia tá pior assim, às vezes tem dia que eu conheço bem. Às vezes tem dia que eu amanheço ruim. Então não tem como dizer assim. Como eu. Ai, tá. Como eu tô. Exatamente, mas eu vou falar. Ontem foi domingo, fiquei em casa o dia inteiro, mas à tarde eu saí pra fazer uma caminhada. E não tem nada pra mostrar pra vocês de interessante, né? E na minha caminhada eu tava indo. E. Deixa eu ver se eu mostro um pouquinho minha cara de doido aqui. Não sei se dá pra ver. Não sei se tá dando pra ver. Vou mostrar a rua que é melhor, mais bonito. E caminhando assim, de repente, tava tão frio, mas tá tão frio. Eu tô de luva e olha, de botas de inverno e tudo. E tava tão frio que de repente me deu uma tosse. Ah, esqueci minha água. Agora que eu fui lembrar, que droga. Eu enchi a garrafa d'água e sempre esqueço. Então eu tava falando. Ah, eu tava caminhando. Assim, no ritmo bom. Aí de repente veio uma tosse assim. E eu tossindo e vomitei tudo, credo, no meio da rua. Tinha até sujado tudo meu sapato. Mas aí eu continuei. Não parava de vomitar, mas aí mesmo assim eu continuei, então
Então tô tipo assim, enjoo ainda. 34 semanas de gravidez, ainda com enjoo. Olha o trator. Tá. Isso não é coisa que se fala, né? Mas aí. Olha o ninhado de passarinho. Vocês conseguem ver? Aqui é bem interior mesmo, não tem nada. Não é no centro que eu moro bem no interiorzinho. E eu falei interiorzinho de São Paulo, credo. O interiorzinho daqui do Shizuoka, Kosai. E pra quem conhece Kosai, sabe que não tem nada mesmo, só tem mato, né? É um bairro pequeno, uma cidade pequena que ainda estão construindo coisas, né? Ali é um jardim de infância, a gente fala Yotuen, e do lado tem o parque, onde meu filho fica brincando direto com os amiguinhos dele. Isso aqui parece cana, né? Bambu. Ali é um cemitério, ó, gente. Não sei se vocês sabem, aqui no Japão, não sei se eu vou por ali, se eu vou por aqui. Aqui no Japão, assim, no meio da cidade, tem cemitério. Qualquer lugar tem. É um cemitério. Aí, acho que eu vou por aqui mesmo. Antigamente aqui tinha bastante peixe, ó. Ai, agora acho que não tem mais. Tinha camessã, tinha peixe. Ó, tem dois patinhos ali, ó. Então. E... Que frio! Nossa, trincando. Aqui é uma horta japonesa. Tem cebola e não sei o que é aquilo. Tem acelga. Mais cebolinha. Acelga, olha. É, repolho. Esse aqui é daikon. Aquele roxo lá, acho que é daikon também. Ai, que frio. Ai, eu vou subindo aqui. Eu acho que aqui é a rua. É o Koen, onde tem o Matsuri direto. E ali é o que eu falei com o jardim de infância. E aquele ali é o Koen, onde meu filho fica brincando. Sempre ele tá lá brincando. Depois que eu chego da escola. Ele chegou, ele veio. E ele falou, vamos comigo, mamãe. Eu falei, não, mamãe vai de a pé. Vai sozinho que a mamãe vai. Aqui é o estacionamento do jardim de infância, né? Não é o Yotuen, que é um Roikuen. Ai... Eu não sei se eu tô andando rápido demais. Mas falar da 34 semanas de gravidez. Gente, muita canseira, muito falta de ar. E a pressão que continua daquele jeito, baixa. Assim, mas é mais de manhã que eu tenho a pressão baixa. E... ando cansada, sem ânimo pra nada, assim, tem dia que... Nossa, fiz um tortinho. Tem dia que eu não consigo nem levantar da cama. Principalmente de manhã, né? Não sinto vontade de comer nada, assim, tipo... Dá vontade de fazer comida, mas não dá vontade de comer. Tipo, tem comida que eu não sinto vontade. Ali é meu filho. Deixa eu ver... Ah, não, é outro amiguinho dele. Vamos ver se eu vejo ele. Ah, a bicicleta dele tá ali, ó. A bicicleta dele é aquela vermelha. Deixa eu ver se eu consigo ver ele. Vou tirar minha luva aqui. Ele fica meio vergonhoso, é, viu? Cadê ele? Ah, ele tá ali mesmo. Ali, ele. Vou assustar ele. Aqui, eu vou assustar. Tchau. Me assustei. Ai. Ai, meu Deus, não posso nem ficar rindo que minha barriga dói.
Então, eu acho que eu já vou parar por aqui e fazer um outro vídeo, porque como eu não sei editar, né? Eu vou subir, hein, gente? Subir a montanha. Vou desligar aqui porque eu não sei editar, então vou ficar muito comprido. Não vai ter como eu postar. Então, até o próximo vídeo.